waving off the springtime and its humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Attention, please. This is the final call for Korean Air Flight 9111 to fly. Aeroporto de Beijing, China. O maior aeroporto do planeta. Hoje nosso passeio é pelo país que mais cresce no mundo, o maior da Ásia Oriental e que em 2015 conquistou a posição de maior economia do planeta, superando os Estados Unidos. Estou falando da República Popular da China, lugar de um povo hospitaleiro, sereno e que possui tradições culturais milenares. Seu território é de dimensão continental e corresponde a 9.536.499 quilômetros quadrados, um dos maiores do planeta, onde vivem cerca de 1,4 bilhão de habitantes. E é na China, mais especificamente em sua capital, Beijing, também conhecida pelo seu antigo nome, Pequim, que fica localizado o maior aeroporto do mundo. Inaugurado no dia 2 de março de 1958, o Aeroporto Internacional de Beijing foi o primeiro da China e opera voos domésticos a numerados destinos internacionais importantes para todos os continentes. Logo que desembarca, o turista já fica encantado diante suas gigantescas instalações, que encantam e impressionam pela sua enormidade. Estou deixando o avião e acabo de desembarcar do outro lado do mundo. Estou a 11 horas do fuso horário do Brasil. Estou desembarcando em Beijing, também chamado de Pequim, na China. Local onde se detém 20% da população do planeta. A temperatura, 2 graus, muito frio. Aos olhos dos visitantes, passageiros, turistas, o Aeroporto Internacional de Beijing impressiona em todos os seus aspectos. São 986 mil metros quadrados. Isso mesmo, quase 1 milhão de metros quadrados. O aeroporto de Pequim, ou Beijing, ele foi remodelado, reformado, completamente estruturado no ano 2008 para a realização das Olimpíadas. Na época, foram gastos 3.650 bilhões de dólares na reforma e ampliação desse aeroporto. E para vocês terem uma noção do tamanho desse aeroporto, que é o maior do planeta, ele tem uma extensão de 3 km 250 metros, ocupando uma área de 986 mil metros quadrados, o que corresponde a 170 campos de futebol. Daqui, pousam e decolam mais de 1.590 aeronaves, todos os dias, levando e trazendo mais de 220 mil pessoas.
Com cerca de 90 milhões de passageiros por ano, esse é o segundo aeroporto de maior movimento de passageiros do mundo, perdendo apenas para o aeroporto de Atlanta, nos Estados Unidos. O aeroporto dispõe de vários bancos, muitos caixas eletrônicos, postos de correios e casas de câmbio, onde pode ser feita a conversão de moedas para o yuan renminbi, a moeda local, com a cotação do dia, e também pode fazer suas compras, pagar as entradas dos passeios nos mais diversos pontos turísticos de Beijing. E agora, modéstia à parte, vou usar o meu plástico no Banco do Brasil para sacar moeda local. A moeda corrente aqui na China é o renminbi yuan. Um real você compra 4 renminbi. Então, tem que traduzir aqui o inglês porque tá difícil. A máquina está processando, a linguagem eu vou escolher em inglês, porque senão eu não consigo entender nada em mandarim. PIN, que é a senha. Inserir a minha senha. O crédito. Withdraw. Quanto renminbi eu vou querer? Vou querer 2.000 renminbi. Isso dá aproximadamente 500 reais. A minha solicitação está sendo processada. Em inglês, claro, e o renminbi vai sair aqui embaixo. Tá pronto o saque. Eu tirei, a princípio, 2.000 renminbis, que devem dar aí para os primeiros dias aqui na China. Entre passeios, hospedagem já tá paga, né? Passeios, transporte, alimentação. 2.000 renminbis, 500 reais. Muito barato aqui na China. O aeroporto também disponibiliza uma grande variedade de restaurantes, casas de chá, sorveterias, cafeterias, padarias e bares espalhados por todo o recinto, onde podem ser encontrados os mais diversos pratos típicos da China, vários deles atendendo 24 horas por dia. Apesar dos vários idiomas, aqui na China se fala o mandarim, que na verdade é a língua mais falada do planeta. Eu tive que estudar algumas palavras, principalmente as básicas, para me virar um pouco aqui na China. Para sair do aeroporto, da área de desembarque, eu tenho que tomar esse trem que vai nos levar até a saída. Existem free shops nos terminais 2 e 3, além de lojas de conveniência e locais com venda de acessórios, calçados, roupas, perfumes, cosméticos, joias, livros, presentes, brinquedos e eletrônicos. Também possui fast foods, locadoras de carros e uma frota de táxi que leva o turista até o seu hotel, assim como ônibus urbanos da cidade de Beijing, que transporta seus passageiros para os mais diversos bairros da cidade, principalmente ao centro. Estou deixando o aeroporto, já passei pela imigração, passei pelo controle de bagagens e agora bora para o centro de Pequim, bora curtir essa maravilhosa cidade aqui na Porta do Oriente, do outro lado do mundo. Estamos em Beijing, na China. E para dificultar um pouco o meu trajeto, não vou de táxi não. Vou procurar ônibus, quero ir de ônibus, que é um pouco mais difícil diante do dialeto, diante dessa dificuldade com a comunicação. Então, aqui mesmo,
está sendo difícil encontrar o espaço de venda das passagens de ônibus. Táxi é fácil, é só deixar o aeroporto na área de saída, embarcar, pagar e chegar. Não, quero de ônibus, quero vivenciar qual é a maneira que o chinês utiliza para o seu transporte coletivo. Vão comigo. Já comprei a minha passagem de ônibus, o ônibus número 7. Gente, tá muito frio aqui, tá muito frio. Você observa a cidade nebulosa. São 8 horas da noite. Aí no Brasil são nesse momento 7 da manhã. Aqui 8 da noite. Uma diferença, portanto, de 11 horas de fuso horário. A cidade está muito fria. E eu vou procurar agora o ônibus número 7. Aqui a passagem para Downtown, para o centro de Beijing. Vou pro hotel, dar uma descansada, tomar um banho, dar uma volta à noite no centro da cidade, comer alguma coisa, algumas especialidades, especiarias chinesas. Vamos ver o que nos espera. E você vai comigo. Muito além de visitar o maior aeroporto do planeta, esta viagem me remeteu a conhecer um país de arquitetura maravilhosa e riquíssimo em cultura. Um lugar de hábitos considerados estranhos para nós, ocidentais, mas que em pouco tempo facilmente consegui me adaptar. Testemunhei que os chineses são mesmo de poucas palavras, mas de muito trabalho. Um país emergente que recentemente conquistou o título de maior potência do mundo. Um lugar fantástico, admirável, inesquecível, que encanta e surpreende. Mas isso tudo eu só vou contar em minha próxima videoreportagem. Espero você. Até lá.